Salve pessoal, sejam bem-vindos ao Curto Jogos, eu sou o Thiago Rezê e no vídeo de hoje vamos conferir a nova atualização do Summoners War, tá curioso? Então bora para esse vídeo! E aí, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo ótimo, a atualização acabou de entrar aí no jogo, ela não é muito grande, mas tem algo aqui que me chamou muito a atenção e eu quero comentar com vocês. Primeiramente, a gente tem aqui um aviso que foi nerfado a dificuldade das masmorras do segundo despertar. Isso aqui é muito interessante, principalmente é mais focado na real, né? Para quem tá no early game, para quem tá começando conta nova que realmente. Fazer essas mais morte nem sempre é tão fácil. Aquela sua primeira rampa fazer crow, para fazer Raok, você acaba tendo que fazer ali no andar 4. Não sei ainda se uma conta consegue fazer já no andar 5 depois desse Nefe mas eu devo testar em live aí hoje. Inclusive, né? Lives estão voltando sempre a partir das 4 da tarde. Acontece lá na Twitch e também no YouTube pelo canal secundário o CJ Play. Em todo vídeo aí tem o um link na descrição. Tem uma mudança também aqui de comodidades aqui. Me ajuda bastante, né? Eu faço bastante food de segundo despertar. Agora dá para saber quanto de XP tem o um boneco pela box, pelo time aqui, pela formação de time. Eu antes tinha que ficar saindo dessa tela, indo lá na sua box de móvel, abrindo o um mobzinho, para ver quanto que tinha de XP. Parece pouco, mas ajuda bastante isso daqui. Mais uma pequena mudança de comodidade. Agora a gente pode comprar mais de um refil aí no portal da dimensão. Vai ter um botãozinho aqui de mais. A gente pode gastar lá e comprar aquelas 30 energias. Gastando aqui 360 cristais. É bem caro essa energia, né? Mas agora sim a gente vai para o ponto alto dessa atualização. Que isso me deu um estalo quando eu vi. Vamos lá. Vou explicar o que a a hoje vai fazer e o que eu acho que ela pode talvez fazer no futuro. Nessa batalha do torneio, essa partida especial, que a gente tem esse torneiozinho lá de Siege War, a gente vai ter agora um novo recurso que dá para definir qual a primeira skill que o boneco vai utilizar. aqui então, por exemplo, tá mostrando que o Molong tá marcado para ele a primeira vez que jogar utilizar a segunda skill. Os outros não estão marcado, mas imaginando a sincronia aqui, usar lá a a primeira skill realmente a terceira da Nora e também a terceira da Riley. Então já dá até para imaginar o combinho aqui, estripa com um tenta ainda estripar com o outro, Deathbreak ou ao contrário, dá o Deathbreak o Molong bate com a segunda para depois dar o Reckless Assault. Mas enfim, isso aqui eu não vou comentar a estratégia dos bonecos aqui da Cubit e sim sobre esse recurso. Vamos aos primeiros detalhes. Isso daqui só vai funcionar aqui no torneio da Batalha de Assalto. Então só torneios em que a gente tá tendo no Momento. Aqui você só consegue definir qual habilidade que o boneco vai utilizar na primeira vez que ele jogar. Então, como a Camp Choice explica que caso no primeiro turno dele ele esteja controlado, né? Stunado com um silence ou talvez um sleep, e perder esse turno, na próxima vez que ele for jogar, isso daqui já não vai valer mais que é interessante que te dá aí uma ferramenta para tentar counterar isso, já que tecnicamente aqui o boneco vai ter a inteligência perfeita. Como vai funcionar? Mas vamos agora a alguns pontos. Já entendeu como isso funciona? Então vamos ao primeiro ponto. Então, Camchoise, você consegue fazer a gente escolher a habilidade que o boneco vai utilizar? Interessante saber disso, né? Acredito que a hoje está usando isso daqui como teste lá na batalha de assalto. E eu acho, acredito e espero que isso daqui se amplie a outras áreas do jogo. Imagina só você poder fazer uma defesa de arena com Triton e ter certeza que ele vai estripar. Ou até mesmo uma Tiana. Isso aqui pra arena mudaria totalmente totalmente os combos, as defesas que a gente tem hoje em dia. Você ia começar a ver muita defesa de controle, já que você poderia ter certeza que ia colocar um strip, um controle entrando depois e todo mundo usaria as habilidades na ordem. Eu nem imagino o quanto isso daqui daria de confusão na arena, o quanto de defesa nova que ia surgir. Realmente, mudaria totalmente isso para a arena. Mas isso daqui também poderia ser aplicado no PVE. Imagina se a gente pudesse escolher a ordem de habilidades do boneco. Isso deixaria para quem tem times iniciantes um pouco mais safes mas principalmente impactaria em speedruns. Hoje em dia, para a gente tentar fazer uma speedrun aí, tem que fazer uma maracutaia muito grande para tentar controlar a inteligência artificial dos bonecos. Está mais para burrice artificial, né? Ou talvez burrice natural. Isso no PvE seria fantástico. Traria um leque muito grande de outros mobs que são muito bons, mas por causa da inteligência artificial acaba não dando para fazer algumas speedruns com eles. Já que a taxa de falha sempre vai ter, que o boneco não vai utilizar a skill certa. Isso é algo aí meio que a gente já pede há muito tempo. Me surpreende ele estar começando a utilizar esse sistema no PVE do que no PVE. A é um pouquinho corajosa aqui, né? Mas basicamente, isso daqui muda tudo. Se a Camtioys realmente aplicar isso em outras áreas do jogo, não vejo motivo para não fazer. Isso vai dar uma bela de uma revolução no Summers. Parece algo muito pequeno e realmente não é algo muito grande, mas isso muda tudo no jogo. Além disso, temos aí alguns modos de testes a gente poder experimentar regras da 13 terceira temporada e da batalha do assalto isso aqui sempre acaba aparecendo então não é nada de tão novo assim teve algumas correções aí de mobs que eu nem sabia que tinha problema, mas o mais interessante aqui é que agora o jogo vai te avisar quando você tá lá no alto run inicia uma masmorra se você tem energia suficiente para fazer as 10 runs, eu cansei já de esquecer de dar refil, tendo alguma energia ele iniciar fazia duas runs e ficava lá parado. Agora não ele vai te dar um avisozinho: olha, você não tem energia suficiente. Quer comprar um refilzinho aqui antes de começar? Isso é bem legal, é uma comodidade muito interessante. E por último, aqui temos uma correção, uma mudança né na skin nova lá das meninas ocultas, aquele ursinho que fica lá de encosto nela. Teve uma mudança para ficar um pouco mais transparente. De fato, quando eu vi a skin, eu achei aquele urso bem estranho. Você vai jogar, acaba tapando muito lá a nossa menininha, dá nem para ver, Praticamente basicamente só uma skin de urso fantasma. Mas ainda assim, eu não fui muito fã daquela skin não, aquele urso ficando lá o tempo todo não me agradou. Se tirasse aquele urso e ele só aparecesse quando utilizasse as skills, eu acho que ficaria bem mais interessante, mas aí, skin é questão de gosto mesmo. Mas então é isso, meus amigos. Esse aqui é o videozinho de hoje, fazendo para vocês aí essa atualização que é pequenininha, né? Não tem tanta coisa assim, mas tem algo aí muito interessante. Eu tô bem curioso para saber a opinião de vocês sobre esse sistema de a gente definir qual habilidade que o boneco vai utilizar. Você acha que a Camtioz vai trazer isso daí para mais pontos do jogo? Para arena, inclusive, né? Você acha que vai modificar muito? Eu já penso em algumas defesas aqui de arena que seriam bem interessante com os mobs. Que eu tenho que eu não consigo, não tenho coragem de colocar lá porque eu sei que eles vão errar, não vão jogar na ordem, vai cagar tudo, vai ficar horrível. E talvez aí no PVE, né? Já pensou a gente poder definir tudo, configurar e fazer umas speedruns muito interessantes? Eu quero saber aí a opinião de vocês sobre isso. Mas é claro, né? Que se você gostou desse vídeo que foi útil pra você, deixe um comentário, like, favorito, compartilha com seus amigos. Que tudo isso ajuda bastante a baixar canal daquela subidinha. Muito obrigado a todos, eu vejo vocês na próxima e fui!